Tá na Mesa, tudo bem? Eu sou a Cristina Paulo, sou proprietária da SOS Cupcakes aqui em São Paulo, que é uma loja especializada em bolos e cupcakes. Mas hoje, eu que fui convidada para liderar minha segunda mesa com o tema Delícias de Maçã, além de um vídeo de torta, hoje a gente vai aprender uma deliciosa e refrescante sangria espanhola. Aí só uma observação que eu tô super feliz, que é a primeira vez que eu produzo um vídeo aqui na minha casa, justamente por causa da sangria. Eu achei que cabia muito fazer um lugar mais aconchegante, diferente do meu ambiente de loja, que é super bonitinho também, mas é industrial, né? É trabalho. Então eu montei esse cantinho, porque a sangria ela tem que ficar algumas horas na geladeira. Então programem-se pra ter uma boa bebida. Vocês têm que dar o tempo delas depois de se misturarem. Já estou devidamente preparada aqui no meu cantinho, que eu amei de paixão. E já vale uma dica inicial. O que eu tô usando aqui, gente, pra fazer a minha jarra? Porque é o único utensílio que vocês vão precisar. Porque literalmente é colocar tudo numa jarra. O vinho, a soda, o controle, tudo que a gente tem de bebidas. Adicionar as frutas e deixar macerar um pouquinho, descansar um pouquinho em geladeira. Aqui a gente tem as frutas picadinhas. A dica que eu posso dar mais importante nesse momento é de que cabe muita fruta mais puxada para acidez. Banana, mamão, essas mais, digamos, pastosas, com uma consistência um pouco mais molinha, não funcionam para você misturar. Mas aí o céu é o limite. Vocês podem usar e tentar a combinação de frutas que vocês quiserem para sua sangria. Então a gente vai pegar o nosso super jarra, ou meu dito super vaso maravilhoso de cristal, e a gente vai misturar primeiro as bebidas. Então eu vou começar colocando o suco de laranja. Aí eu já vou colocar as duas bebidas que a gente tem aqui das dosezinhas. O controle, que é um licorzinho de laranja, vocês podem substituir por algum licor de outra fruta que vocês gostem, tá? Isso não tem problema nenhum. Aqui a gente tem a nossa soda, que é basicamente metade da lata, se a gente for seguir a nossa receita. O vinho maravilhoso. Aqueles mais puristas podem usar um vinho espanhol, mas eu peguei um bom chileno que tinha. Essa receita a gente vai usar meia garrafa. E vocês vão ver como meia garrafa de vinho rende pra bastante gente. Bom, aqui então na minha jarra vaso eu já tenho todos os líquidos. E agora eu vou adicionar nada mais nada menos do que as frutas que estão aí na listinha de ingredientes. Morango. Tudo super colorido. Voilà! Aqui está a nossa super sangria, super colorida. Vamos usar um utensílio, uma colher, no caso, para dar uma mexida. E é o seguinte, eu vou pôr só um pouco de gelo agora, porque eu realmente vou deixar algumas horas, umas boas horas, até eu consumir, experimentar e degustar a nossa sangria. Mas isso é importante, a presença do gelo na sangria faz rolar um equilíbrio à medida que vai derretendo a água com o açúcar da fruta, mais o vinho ácido, seco. Importante, o vinho tem que ser seco, tá, pessoal? Os licores. É uma festa, já é uma miscelânea aqui dentro, que é deliciosa. Eu tô, tipo, muito feliz de estar fazendo essa receita, porque faz muito tempo que eu não bebo uma sangria. Então agora, gente, eu vou dar uma tampadinha, vou levar pra geladeira e mais tarde a gente volta. E aí a gente vai ver o resultado da nossa super sangria. Como vocês perceberam, eu já retornei pra minha casa. E agora eu não tenho muito o que falar. A sangria tá pronta. Lembra que a gente tinha deixado na geladeira? Com exceção do gelo? Então, a única coisa que eu fiz foi assim que eu cheguei em casa. Eu coloquei o gelo na sangria, deu tempo de eu tomar um banho, trocar de roupa, me preparar para esse grande final, que é essa execução da receita. Ou seja, a sangria, gente, chama alegria. Então é isso, eu vou servir aqui. Me empolguei, como vocês viram, resolvi fazer uma mesa bem bonita com presunto, queijinho, pão com tomate. E aí eu vou servir essa porção em vista nos copos bonitos, bojudões, porque como a sangria ela é bem cheia, né, ela tem fruta, ela tem gelo. Espero que vocês gostem, não se esqueçam de compartilhar esses testes que vocês fizerem, as reproduções de receitas, que a gente gosta muito de acompanhar, tá bom? Um beijo, e agora eu vou ficar aqui, ó, fazer tchim-tchim com a minha sangria.